Iniciando a comparação, o Xiaomi Redmi 9A é um smartphone 4G dual chip com 16,5 cm de altura, 7,7 cm de largura e 0,9 cm de espessura. Por sua vez, o Xiaomi Redmi 9 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 16,3 cm de altura, 7,7 cm de largura e 0,9 cm de espessura. Na parte da frente, o Redmi 9A tem tela infinita de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do Redmi 9, temos display infinito de 6,5 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 8 megapixels. Agora, na parte traseira do Redmi 9A, vem somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Redmi 9 traz o sensor de digitais e a câmera principal quádrupla de 13, 8, 5 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Redmi 9A foi lançado com o sistema Android 10 e processador octa-core junto com 2 GB de memória RAM. Já o Redmi 9 também veio com Android 10, mas com processador octa-core ligado com 3 ou 4 GB de RAM. Além da bateria 5000, o Redmi 9A tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 512 GB. Do outro lado, o Redmi 9 conta com bateria 5020 e com armazenamento de 32 ou 64 GB, expansível até mais 512 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do Redmi 9A são as câmeras com inteligência artificial e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do Redmi 9 são o desbloqueio por reconhecimento facial, as câmeras com inteligência artificial e a função de controle remoto. Demais, né? Veja agora as dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.